Muitos dizem que a vida real é mais assustadora que um filme de terror. Eu já acredito que na vida há muitos mistérios que nunca serão explicados. Baseado nisso, veja nesse vídeo. Os vídeos que você não pode assistir sozinho, parte 2. Duarte890 aqui, editor, lasca a vinheta. Thank you.
E você, acredita que esses vídeos são reais? Você já teve alguma experiência assustadora? Deixe nos comentários. Duarte 890 aqui. Fui.